2 toneladas por mês. Números altos para garantir qualidade de vida e alegria para essas crianças. O resultado fica estampado no rosto deles. Para que esse sorriso aí nunca se apague, é preciso da ajuda de todos. E agora é fácil ajudar as crianças do Projeto Nova Canaã. A campanha Ajude a Manter Vivos Esses Sorrisos já está no ar e você pode doar sem sair de casa. Basta ligar para o número 0500 123 40 10 e doar R$10. Para doar R$30, ligue 0500 123 40 30. Se você quiser contribuir com R$50, é só ligar para o 0500 123